Bom dia, gente. E um posto de combustível aqui na Rodovia Fernão Dias, aqui no sul das Minas Gerais. Friozinho de manhã, muito frio, mas o sol já saiu, graças a Deus. E tá esquentando. Esse é o visual de hoje, gente. Chegamos ontem aqui à noite, à tardezinha. Postão de combustível aqui, show. Caminhãozão Scania aqui, ó, lindo, lindo, lindo esse Scania azul, ó, que caminhão bonito. Olha a frente dele, quase encostando no chão, e a traseira do bichão alta pra caramba, ó. Caminhão estiloso, é, pense no caminhão estiloso, bonito. Olha aqui a frente dele, olha só. E o traseirão do bicho, ó. Eita, trem bonito, não? E a Madrona tá por aqui. E vamos acordar com a boca que já acordou. Vamos fazer aquele café. Um lugar muito tranquilo. Fala, Cabocla! O que você tá arrumando, Cabocla? Já fui muito. Dá bom dia pro povo, Cabocla. É babando, isso, aquilo. Agora eu tô me preparando. A minha pele tá saindo pelada. Olha só, pelada. Adora episódio. Bom dia, pessoal. Meus seguidores, minhas seguidoras. Um beijo, um abraço. Acabou que acordou, foi com frio. Né, acabou? Mas agora eu tô mais refrigerado. Porque hoje sextou, domingo, sábado. A Cris já tomou um banho, se arrumou, se periquitou, toda bonita, linda, gostosa. Meu coraçãozinho ali tá fazendo... Fala com a boca! Aquele café, uhul! Faz o café aí, gente, meu boto cor-de-rosa. Eu gosto do café, um pouco a moda antiga. Vou voltar o coador de pano, que esse coador de pano, de papel aqui já... E tem que comprar um negócio aí de filtrar novo. Pessoal... É! Pense num cafezinho na beira da estrada, top! Olha aí, ó. Se você, se a televisão tivesse cheiro, ó, tá cheirando café. Quatro ovos ali, ó. Dois pra mim, dois pro coração. E ele tá preparando ali a tapioca, né, amor? Gente, ali tapioca, mesmo, ó. Eu coloco a farinha de tapioca aqui. Esse negócio de tempero, ó. Tá esse amarelo porque acabou o sal, ele colocou um pouquinho de sal grosso. Que e aí o que, que a gente faz, ó, ó, na tapioca, ó. Tapioca, tapioca. Quem conhece essa música? Porque a fazendo assim, você não precisa peneirar ela, entendeu? Comenta aí nos comentários. A música da tapioca. Tapioca. Eu acho que o Ronaldo da Estrada vai lembrar essa música. Você não precisa peneirar, ficar peneirando, ó. Já dissolve toda ela, vira o pozinho, ó. O coração faz assim, ele. Ó. Mas se quiser, do jeito que vem, a goma pode fazer. Né, amor? Vai pra frigideira, sim, claro. É ele que faz essa prática aí, que eu faço. Exatamente. Do jeito que vem. No fogo baixo, ou de onde tá quente, se estiver muito quente, ela gruda de cara, então tem que estar, ó, sempre no foguinho baixo, ó. Aí você começa pelas laterais da frigideirinha assim, ó. Hã? Olha aí, ó. Amor, se for eu, jogo tudo aí, só espalha. É, mas a gente já joga aqui, já derruba tudo pra metade e cai pra fora. Metade da farinha da... Cai pra fora, da massa de tapioca. Ó. Olha aí. Tem segredo, tudo tem segredo. Cozinhar é segredos e segredos que você vai aprendendo. Isso, ó, vai, eu não gosto de cozinhar, porque eu não gosto de segredo. Ó. Eu já jogo tudo pra lá e desabou. Coisa, olha tudo só, aí, gente, e ele fica, ó, com raiva. Fala, ah, então não vou cozinhar, não. Cozinha, então. Ó. Aqui a colher assim, ó. Vai grudando. Aí você dá aquela raspadinha. Será que eu não sabia disso, não? Ó. Fica lisinho, liso. Que nem uma colher de pedreiro. Olha, amor, tá bom de virar, não. É, acabou que já tá desesperada. Não tá bom de virar, não. Calma com a boca. Ó. Lá fora. Muito bem. Você acabou que vai fazer um ovo, gente. E vai fazer o tapioca aqui. O fogão agora já tava cheio de ovo respingado aqui. Metade da tapioca pra fora. Ó, pessoal, como é que fica. E aí, eu venho aqui pra poder virar ela. Aqui no quintal, ó. Ei! Hã?
Pense numa tapioca top. Agora não precisa amassar mais não. Ah, agora é só deixar a bichinha aqui, ó. É, pessoal. E a cabocla aqui esperando. Esperando o cafezinho dela da manhã. Porque sem esse café ela não vive. Que já é o café ou o almoço. Pense numa cabocla preguiçosa cedo. Ah. Eu não sei como é. Como é que essa mulher se grava no garimpo? Cedo pra ir pro giral fazer café. Hã? Agora virou Nutella. Agora sou Nutella, raizeira Nutella. A manteiga é ao gosto do freguês, ó. Não vou comer aquele queijo que nós compramos, não, amor? Não. Tu não gostou dele? Não, o outro. O outro não, o outro eu gostei de todos. Tem um queijinho hoje. Vai virando. Olha aí, porque a manteiga vai deixar a massa da tapioca molinha. Tá bom, amor, de você tá colocando muito. Olha aí, eu sempre faço a mesma quantidade, cabocla. Cabocla, relaxa, cabocla. Então como tu reclamou daquele dia que eu disse, tá bom? O que a gente botou foi óleo, muito óleo. Negativo. Fritou o ovo com muito óleo, cabocla. Ai, de graça. Eu que amava. Pense num ovo bonito, gente, ó. Olha só. Esse menino aqui, ó. Aí, ó, aí eu derramei. E agora, ó, ainda tem aqui uma mussarela. 4 ovos, uma tapiocão, 2 queijos para meu coração. Aí ele dobra. A mussarelinha aqui em cima. Né, amor? Ó, isso. Foi o outro. Vamos fechar já de uma vez um pacote. É o prêmio pra ti. Pessoal, aí tu faz isso aqui agora, ó. Dá uma cortadinha aqui no meio. É, meu filho, eu já falei, corta direitos iguais. Meu tamanho. Olha essa menina. Olha só o tamanho dessa garota, gente. É um moço aí, ó. Aí por isso o coração corta no meio, que é pra mim e pra ele. Porque se for só uma, ele come e acabou com aqueles não come. O cara não quer engordar, que tá pior que vamos medir aqui então. Mede. Ó, aqui. Mede. Não! Tu vai comer isso daí, esse, não. Esse aqui é o teu. Negativo. Direitos iguais, amor. Aqui, tá bom. Raiva. Tá bom aqui. Negativo. Assim. Bota a mão aí. Aqui. Aqui? Bota é. Aqui. Pense numa cabocla bruta, rapaz. Negativo. Direitos iguais, meu filho. No teu como que você é grandão. Olha aí. Como é que vai ficar ela, pessoal? Vai ficar assim. Deixa eu ver qual tá maior. Olha ali. Oi. Fala assim, tá igual. Direitos iguais. E se inscrever e assistir do começo até o fim. Pra... Ponto. Like. Um beijo. Vamos tomar café? Acabou. Vamos tomar café, mulher. A gente vai sair do posto, vai ser 12h, mulher. Delícia. Show, gente. Perfeito. Olha aí. E o quintalzão. E a não para de parar, passar caminhão nessa rodovia. Amarelinho. Símbolo da seleção brasileira de futebol, a seleção canarinho. Muito bonito o bichinho, ó. Bem de pertinho, gente, ó. Muito mansinho. Pessoal, então vamos trabalhar. É, combeiro tem que trabalhar. Combeiro não pode se dar o luxo aí pra mecânica, não. Você é o esse, mecânico da Madonna. O combeiro que é combeiro, ele tem que manjar mecânica. Fala, cabocla. O meu coração é o mecânico da Madonna. Vou comprar um macacão de mecânico pra ele. Gente, então, como mostramos ontem, olha só que peça bonita, toda em alumínio. Hoje nós vamos substituir a alavanca de câmbio. Essa que a gente pegou ontem lá no Mercado Livre, que chegou ontem. Graxa. WD. E mostrar pra vocês aqui, ó. Essa aqui, pessoal, é a alavanca de câmbio, ó. Normal da combinha. Original ainda dela, ó. Então, vamos substituir todo esse conjunto aqui por aquele conjunto lá. Por quê? Porque tá com muito desgaste ali embaixo. E ela, a marcha começa já a agarrar, começa a engasgar, começa a segunda, às vezes entra a ré no lugar da segunda.
Aí vamos ver se vai melhorar. Se não, eu desmonto tudo lá embaixo e troco tudo também. Mas vamos partir do mais fácil pro mais difícil. Fala aí, Tô. Simplesinho, ó. Uma chavezinha 13. E já vou mostrar pra vocês como é que funciona aqui o câmbio da Colombina. A moça aí é o câmbio? É, ele é pequenininho esse câmbio, né? Pois é. O que eu quero dizer pra vocês, pessoal? A grande vantagem de se ter uma Kombi, de viver numa Kombi e não numa van, é que você mesmo faz a mecânica do seu carro. Essa é a grande vantagem da combinha. Graças a Deus, com o coração entende. Imagine vocês se a gente fosse trocar o câmbio de uma van. Misericórdia, tem que ir pro mecânico e vai morrer num dinheiro. É caro, é, amor? É, é muito caro. Aí, vejam só. Vamos trocar o câmbio da Kombi. Ah, trocou a banca de câmbio. Mas eu tô cada vez mais chique, gente. Tá bem. Chique. Por isso que a combinha é o carro da estrada. E o combeiro, se não souber fazer um negócio desse, combeiro, com todo respeito, tu não é combeiro. Olha aqui. Pronto, ó. Cheio de crash. Desmontamos tudo, ó. Alavanca, chapa guia. Mostra aqui, baixinho. Ó. Pronto, e aí vai encaixar o novo sistema. Tem que ter graxa, ó. Aqui o alojamento do pirulito, que vocês chamam de pirulito. Vou mostrar pra vocês o que é pirulito. Aí, amor, aí tu vai colocar ainda o pirulito aí ou já tá aí? Vou colocar ainda, ó. Aqui é o alojamento dele. E... aí tem que ter a graxa aí dentro, é? Graxa é importante? Poxa, graxa é importante demais. Poxa, olha o pote da Madonna de hidratação de cabelo. Mais que eu, ganha de mim. Nossa senhora. Não, tenho que comprar um pote desse de hidratação. Meu cabelo. Que? Tu quer, vamos passar uma graxinha no teu cabelo, caboca? Essa aí é a graxa hidratante da Madonna. Ó, isso aqui é batom, é hidratante de cabelo, deixa eu passar um pouquinho. Negativo. Ó. Agora o kit vem nessa posição aqui, ó. É aí, é. Olha só. Grandão, né? É, vai vir nessa posição, ó. E aqui se vai encaixar o quê? Eles chamam de... pirulito? Cadê o pirulito? Pirulito! Pirulito show! Por quê? Pai de graça! Checa, amor! Pirulito! Desse nojento! Checa! Pirulito show! É porque é novinho, baixinho. É limpinho. Não é checa, não. É limpinho, rapaz. Agora tem que ver a altura. Deixa eu ver a altura aqui. Calma lá. Temos aqui a alavanca, ó. Lá embaixo no pirulitozinho lá. Agora vamos dar a devida... uma rocha aqui, ó. Não muito a rocha, né? Médio, né, amor? É, um aperto aqui nos parafusos, ó. Vai precisar de uma chave 13. Só aqui ainda. Ok. Instalado. Aí tem esse prolongador aqui, pessoal. De câmbio. Deixa eu sentar pra ver como fica aqui. Ai, direito. Colocou, ó. Olha aí. Agora a Madonna ficou, foi Nutella, combinha. Aí a Madonna ganhou o câmbio, foi novo. Olha aí, aí aumentou quantos centímetros, amor? Ah, aumentou uns 15 centímetros pra cima aí, ó. Que era mais baixinho, era? É, fica aqui, cara. Cadê o outro? Bota aí um pouquinho, ó. Vai ficar assim, pessoal. Olha aí. Prateado. Agora vamos testar, ver se funciona, né, caboca? Uhul! Caboca, pilota. Pilota de bombeira. Achei que ficou, foi pequeno. É, mas é isso mesmo. Tu grudou aqui, fica feio, né? É, toda vez que tem que se encostar um pouquinho do banco pra poder passar a marcha. Kombi é assim mesmo, não tem jeito. É? É isso aí, gente. Uhul! E aí, o que vocês acharam? Tudo engraxadinho. O câmbio novo da Madonna. Comenta aí do câmbio novo da Madonna. E ó, precisei de umas arruelas, ó. O que não pode faltar, ó. O que o combeiro tem que carregar, ó. Parafuso e arruela, é, combeiro que é combeiro. Você é mecânico da sua Kombi. Olha, o novo integrante da Madonna. Olha aí, gente. Foi o quê? O câmbio, né, amor? No... opa. O que foi? Aí, tô apanhando ainda. E aí, amor, o que tá achando do câmbio novo? Bom. Aumentou um pouquinho ele, melhorou, né? Melhorou demais, ó. Tu não queria mais alto, não, né? Não, aqui tá bom, ó. O problema é o... pô, aquele pequenininho tava raspando demais, ó.
Nem é bom. É nem a altura, né, amor? É. Pessoal, e Fernandinha? E aí, Tô? Tô feliz! Uhul! Uhul! O sol com frio! É Fernandinhas, pessoal! Mais um viaduto! Fala com a boca! Caboclo tá com medo de... Caboclo tá com medo de vir aqui, pessoal. Realmente é um pouco perigoso. Lá tá a estátua do famoso Fernão Dias, o bandeirante que desbravou aqui as Minas Gerais, na época do descobrimento. São Paulo. E pra lá, Belo Horizonte. Aqui é um viaduto gigantesco aqui de Pouso Alegre, ó. Movimento incessante de caminhão pra lá, caminhão pra cá, caminhão pra tudo que é lado. É Brasil! É nossa pátria! Nosso Brasilzão bonito! Eu olhei, acabou que eu não quis vir no viaduto, mas a galera ficou com medo. Tá chacoalhando o viaduto, tá chacoalhando, caboclo? Fala, caboclo! Eu tô com medo! O viaduto tá chacoalhando? Tá! Eu menino! Vamos lá ver o Fernão Dias, vem, bebê. Pessoal. É, esse cara veio pra cá, ó. Quando ainda ninguém estava aqui, estava vindo pra cá. Madonna da estrada também é com tudo. Fala, caboclo, fala sobre o Fernão Dias aí. Não sei de nada, Fernão Dias. Fernão Dias Paz. Pois então, ele fez aqui, o Fernão. Bandeirante. Ah, não, amor, não gosto. Eu não sou intelectual, não. Gente, vai lá perto da estátua, caboclo, pra dar uma dimensão pro povo do tamanho da estátua. Uma estátua bonita, feita de pedra sabão. Olha lá. Lá tá a cabocla. É a cabocla da estátua do Fernandão. Eu e você contra o mundo, eu enfrento tudo, se eu tiver você. E aí a gente chegou, Fernão Dias. Minas Gerais. Minas Gerais. Tudo que a gente conquistou, daqui pra frente é só eu e tu. Ai, calando a boca do mundo, eu te amo até o fim dos tempos. Aí, Simone Mendes. Uhul. Olha só, tu vai perder pra caboclo, hein? Caboclo aqui de Rorai. É melhor tu começar a correr atrás do teu sucesso, que o caboclo tá vindo. Tá bom. A caboclo tá chegando aí. A original. O redentor de Pouso Alegre, né, amor? É, vamos lá no mirante. Vamos tentar achar. Quem tentar tá sentado encontrar ali, o mirante. Vira aí, Cristo aqui. Redentor ali, ó. A placa. Pessoal, vamos lá no mirante ter uma visão pra cidade. Cristo Redentor. Que a gente viu na internet. Muito bonita a visão pra cidade de lá.
graças a Deus, Deus é Pai, ó, tá aberto. Ai, graças a Deus. Olha aí. Milagre. E é de graça. 0800. Como é que faz pra entrar lá no Cristo? Mas pra entrar no Cristo tá fechado, parece. É? É tudo trancado ali. Nossa, que vira ali, pô. É? Pra esquerda. Ah, é verdade, coração. É verdade, acabou com a Cris. Olha, até aqui fiquei acreditando, acabou com a Cris. Acabou com a Cris, desenrola. Meu Deus do céu, acho que não. Estamos chegando, caboca. Estamos chegando ou é? Acho que aqui não entra carro, não. Olha aí, pessoal. Tá bom aqui. Meu Deus do céu, eu colocava o negócio pra Madonna não entrar. Aqui tá bom, aqui tá bom, aqui tá bom. Nem é bom. Nem é bom. Nem é bom, gente. Aqui, pessoal, é gigantérrima. Olha aí. Vamos pra vista. Olha só. Caraca, tem um carcará ali gigante. Contempla essa vista, pessoal. Ali no chão, ali embaixo. Aí tá na sombra, vocês não vão ver, mas é um carcará sanguinolento danado. Ó. Vai voar não, cara. Deixa eu chegar mais perto. Voou. Olha lá. Olha lá ele. Poxa, o carcará é bem manso. Olha aí. Ó, foi embora. Parece um carcará, mas acho que não é não. Pessoal, e lá está Pouso Alegre, gente. Lá embaixo, tudo aquilo é Pouso Alegre, sul de Minas Gerais, ó. Mais uma vista top. Show. Aqui é um silêncio absoluto. E ali está o Cristo Redentor, o protetor da cidade. Um silêncio absoluto aqui. A gente encontrou esse lugar maravilhoso aqui no Cristo Redentor de Pouso Alegre. E hoje nós vamos fazer nosso churrasco. Agora você vai colocar a madoneca aqui, ó, nesse paraíso. Dá até de nós dormir aqui, se nós quiser. Nós tem água para tomar banho em cima e embaixo. Mas, rapaz, qualquer coisa nós vamos dormir aqui. Tem perigo. Aí olha assim, ó, parece que a torre tá balançando, vindo pra nós. Mas é a nuvem. Olha a madoneca. Vem, Madonna! Aqui, madoneca! Não se esqueça, pessoal, dá o like, dá o joinha, comenta, compartilha, visualiza para dar ponto para Madonna na estrada para a gente crescer no nosso canal. Obrigado, gratidão para todos os nossos seguidores que seguem a gente, comenta. Uhul! Hoje vamos colocar os cílios da Madonna. Vem! Hã? Vai ficar torta, vai ficar para assim, ó. É? É. Aqui. Só mais um pouquinho, amor. Aqui, ó. Vem aqui. Mais um pouquinho. Aí, deixa eu ver aqui, rapidinho. Já tá torta. Tá bom aí? Tá bom. Tá top, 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 top. Top. Aqui, ó, pra ajeitar o fogão. Pra gente fazer o nosso vatapá. E aqui, bem pra cá, o coração vai fazer um churrasco nessa natureza linda, maravilhosa. Só os cantos dos pássaros. Né, amor? Olha só, gente. Que lindo. Gente, churrasqueira montada com sucesso. Aqui, ó, é floresta. Olha só. E se tem um lugar, uma coisa que tem na floresta, é? É lenha. E olha só esse frangão. Hoje vai sair um frangão no espeto. Olha só. Eita, o fogo tá subindo. Olha isso, pessoal. Não vai queimar porque frango nunca queima. É, tem bastante gordura. Olha aí. Olha só. Bem alto o frangão, ó. Só no calor do fogo. É. Hoje a montagem ficou meio assim que pré-histórica hoje, ó. Vai sair, frangão. Daqui a pouco vocês vão ver. E a cabocla tá ali. Num vatapá. Fala, cabocla, Cris. Uhul. Vou fazer um vatapá do norte, gente. Vou olha filmar só. A cabocla aqui pra vocês verem. Os ingredientes. Três alhinhos. Quais são os ingredientes, cabocla? Três alhos. Dois caldo quinó de galinha. Caldo de quinó de galinha. O
Leite de coco, azeite de dendê, o vatapá, o camarão. Olha, camarão. Combeiro comendo camarão. Pensa. Faz de trigo ou de pão. Mas como tem pão amanhecido, vou fazer de trigo. Aí coloco a pimentinha retada, pimenta malagueta, o sal e alho a gosto. E não vai verdura não, acabou? E as verduras vai 2 tomates, 2 cebolas, 1 pimentão e 1 cheiro verde. Que eu tô fazendo bem pouquinho pra mim e o coração. Acabou com a Cris, adora vatapá. Ainda mais comendo com queijinho canastra e o suco de maracujá. Suco de maracujá hoje tá vermelho, que achamos na promoção. Pense numa cerveja na promoção. É a Pietra hoje. Ó, R$2,49. Ah, vamos levar? Já sei de seguidores. É, vamos levar. Combina, toma qualquer cerveja, desde que seja barata. Já piquei o alho. Agora vou picar o tomate, a cebola, o pimentão, o cheiro verde. Aí depois eu vou mexer ali e vocês vão ver. Pessoal, olha só, acabou com a Cris, acabou de cortar todas as verduras. Vamos dar um close, gente. Vou fazer só um pouquinho de vatapá, ó. Ó, meia xícara, 250 gramas de trigo. Quem quiser, multiplica tudo. Tomate, cebola, leite de coco, dendê, tudo. Aí, ó, aqui é o trigo, aí eu jogo a água. A água aqui, ó, água fria. E vou mexer aqui até desembolar, para depois ir pro fogo. Vamos lá. Como vai sair esse vatapá da Cabocla Cris? Vatapá do norte, do Brasil. Da terra da Joelma. Cantora Joelma, do Calypso. É Caribó, é Joelma. Tá cantando, vai derrubar essa panela, Cabocla. É Madonna da Estrada. Cabocla, foca no que tu tá fazendo, Cabocla. Que nada, é assim que é gostoso, meu filho. Sai gostoso. Eu e você contra o mundo. Eu enfrento tudo. Se eu tiver você. Um alô lá pro meu seguidores lá do Cabo Frio, do Rio de Janeiro. Arraial do Cabo. Arraial do Cabo. Que escuta essa música, Simone Mendes, só veramente acabou com a crise de Roraima. Obrigado. Um beijo. Então canta, que Simone Mendes. Canta. Contra o mundo, eu enfrento tudo. Se eu tiver você. A original! Aí, gente, aqui agora eu vou levar pro fogo. É, a boca do arrocha. Vou mexer. Ah, é? Mexer lá no fogo. Já tá desembolado, vou mexer. Aí, nessa vasilha aqui, eu vou refogar esse camarão de 200 gramas. Olha só. Só quem come isso, você acabou com a Cris de Roraima. Gente, 200 gramas porque é combeiro. Vocês aí, se puder, bota 1 quilo. Quanto mais pois camarão, melhor. Mas 200 gramas porque só eu e o coração. Não. Aí eu refogo o camarão, 200 coloco porque é caro. Todas essas verduras aqui e refogo. Coloco o dendê, o coco, misturo tudo e jogo aqui quando tiver bem cozido. Agora, minha parte ali vai ficar mexendo no fogo. Vamos lá. Desejo eu de e comer. Você, eu e vatapá. Você. Eu vai e lá, tu, bebê. Eu e tu. Canta, Cabocla. E, gente, e do lado de cá, se é madura na estrada, tem que ter fumaça. E tem que ter uma gambiarra de churrasqueira. Bora ver como é que tá ficando isso? Eita, que tá top, ó. Olha isso. Olha. Ai. Ó. Pessoal, não precisa churrasqueira grande não, você improvisa. E larga a lenha ali embaixo, ó. Só não pode queimar, né? Tem que ficar, ó. Olha a altura que tá isso aqui, ó. Agora é só deixar por conta do fogo, ele resolve o problema pra gente. E se é lenha? A gente tem carvão, ó. Tem carvão aqui, ó. Mas esse carvão aqui já tá fazendo quase um ano que a gente tem ele, que a gente nunca precisa usar. Sempre acho uma lenhinha. Esses lixos aqui, pessoal, depois a gente vai catar, fazer um recolhimento aqui, porque já tava aqui. Não, cadê a cabocla? Fala, cabocla. Vou mexer aqui, vou ficar de castigo até cozinhar e borbulhar assim. Aí vai tá bom pra colocar os recheios aqui dentro. Então a bateria vai embora, não vai aguentar. Vai melhor. Acabou com a Cris, tá fazendo, ela sabe fazer isso aí, ela sabe fazer. Ela não gosta de cozinhar não, mas fazer o vatapá ela adora. Ô, Cabocla, não pode dissolver esse negócio já na água fervendo, não? Não, tem que ser assim. Tem que nascer na água fria. Claro, porque a água fervendo, como é que vai cozinhar o trigo? Certo.
Deixa que eu faço. Você faz o que você sabe, eu faço o que eu sei. Gente, aqui é Simone Mendes. Daqui a pouco colocar do duas Rocha, dois caldos de galinha aqui no aqui. E cantando o quê? Canta aí, acabou. Eu e você contra o mundo, eu enfrento tudo, se eu tiver você. E olha quem a gente conquistou. Nananana. Daqui pra frente é só eu e tu, calando a boca do mundo. É, Simone Mendes. Você vai perder. Será que é a Simone Mendes ou posto? A Manu? Hã? Pode ser a Manu. Simone, se prepara, hein? Olha a concorrência chegando. Acabou com a crise de Rocha. É, acabou com a crise do Arrocha, rabo de arraia. A original. A original. Ih, Simone. Um alô também, um beijo pro amigo que conhece o original lá da 319, que ele mora em São Paulo, amor. Tem um livro ali de alô pra me mandar. Show. Os povos, eu tô de ver. Show! Eu não lembro de cabeça. Direto da janelinha da Madonna. Na estrada. Show! Eu tenho que ficar de castigo aqui. Show! Eu tenho que ficar de castigo. Show! Eu tô me fazendo bem. Gente, estamos aqui, ó. Ninguém aparece, graças a Deus. Estamos aqui em paz, na paz de Deus. Estamos aqui aos pés do Nosso Senhor. Então a gente está seguro demais. Não poderia estar bem melhor. Aqui está a mesa da cabocla. Pessoal, olha essa pimenta aqui do Arrocha que a gente fez, ó. Ó. Pimentinha que a gente arrumou, renovou a pimenta. Manjericão com dedinho de moça. Calabresinha que dói na alma quando come. Fala com o povo, acabou. Acabou, fala aí que quem quiser fazer um monte de gente, só triplicar, multiplicar. É, gente, só pegar essa receita aí e multiplicar. Isso é pra duas pessoas. Aqui é pra mim e o coração. Só que vocês têm que pensar que é pra duas pessoas assim, ó. Que come. Pro velhinho. E para uma garimpeira, que pensa num bucho. pensa na acabou que gente, come. O vatapá fica legal com arrozinho branco, uma carne assada, um franguinho assado, ó, topzera. Vai sair. Até para festa de aniversário, com canudinho e colocar dentro. É, a caboclo tá presa ali agora, até tem que... O que tem que acontecer aí, caboclo? Tem que engrossar, tem que engrossar, é? Virar ferver bem o trigo, ficar tem que virar bem... tipo uma polenta. Porque quem não é acostumado a comer depois de santa? Eu sou acostumada, eu sou do norte. Sou do norte e nordeste. Acabou que a crise é Lampião. Rapaz, essa mulher nasceu comendo é quarentão. Claro, meu pai expedito, é pernambucano, minha mãe é paraense. Seu expedito botava quarentão do norte na mamadeira dela. Nordeste. Pensou e acabou com a crise daí de Roraima, arretada, coitado do meu coração. Quarentão com. Corre com medo, acabou com a crise. Quarentão com ensopado de sucuri. Tá, show! Bem. Tá engrossando, caboclo? Tá. Olha aí. Aí agora eu vou colocar um caldo quinó pra pegar. Acrescente caldo quinó a gosto. Dois. Dois tabletes, né, baixinho? Uhum. Dois tabletes de caldo quinó. Eu vou colocar um pouquinho de alho. Isso. E um pouquinho de alho. Aí depois agora eu vou colocar no recheio do camarão. Isso é pra pegar. Top! Alho a gosto. Alho a gosto, quem gosta de alho, taca ali pau no alho. Uhum. E continua o que, caboclo? Continua mexendo, não pode parar de mexer, caboclo? Não, pra não embolar. Oh, não pode demorar de mexer. Eu tô no fogo baixo, pra cozinhar bem, tem que cozinhar bem. Olha aí. Tipo mingau. Não pode parar tem de mexer. Tem gente que gosta grosso, tem gente que gosta mole, eu gosto meio termo. Nem grosso, nem mole. É. Meio termo. A meio pode termo graça. Não dá, caboclo. Não dá meio termo. Para de graça. Como é que é esse meio termo? Explica aí pro povo. É na comida aqui. Deu duplo sentido. Pi, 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 pi. Corta. Explica aí pro povo como é que é. Minha palavra tá... Nem mole, nem grosso. Tem que ser o quê? Meio termo. Fala com o povo, caboclo. Não tô entendendo. Dá licença. Não tô entendendo nada. Eu acho que é melhor tu virar cantora, que cozinheiro. Você não tá me fazendo bem. Cozinheiro não tá. Não tá certo de fazer isso. Cozinheiro não tá, sei lá. Tá meio enrolada como cozinheira. Essa sua receita aí, meio mole, meio duro, não sei como é que é. É igual a música. A lua me traiu. É, o que mais? Essa lua me traiu, só tem, sabe esse pedacinho, né? Só. Mas quem comenta ali? É calypso, é caribó, é calypso. É churrasco, é Madonna na estrada.
Certo. Olha, eu peguei da minha amiga Ivaneide, lá do Pará. Um beijo, um alô pra ela. Então vai ali. A paraense mais arretada do Brasil. Aí, Ivaneide, um dia nós vamos se encontrar e tomar todas. Se prepara. Show. Uhul. É bom. Um alô pro pessoal de Goiás, todos meus seguidores de Tocantins, né, amor? É. No Rio Grande do Sul. Pessoal lá da Paraíba. Pois é. Pessoal de Caruaru, tanta Mossoró. Gente. Alagoas, Maceió, Pernambuco. Alagoas. Aqui de Minas Gerais, do Brasil todo, todos os nossos seguidores. O Eliatan lá de Manaus. O meu amigo Seu Wilson, de 70 anos, de Goiás. É isso, abração. Tem um monte de gente pra me mandar um alô. Tá tudo escrito lá no caderninho, tem que pegar. Olha aí, amor, como tá ficando. Olha aí. Olha aí, ó. Esse, que ponto tá, é esse, Cabocla? Tá nem grosso, nem mole. Nem grosso, nem fino. Meio termo. Tá no ponto? Que quase. O que, que eu preciso fazer agora? Quase. Agora eu vou pegar outra panelinha. Pra já... fazer o... refogar o camarão e refogar isso aqui tudo. Ok, vou dar um tampo aqui, vou dar um stop aqui. Pessoal, olha só, mostra aqui, amor, tá? Ó, chegando no ponto. Olha, gente. No ponto, ó. Olha o ponto. Olha o ponto. Quando tiver assim, borbulhando, ó, tá bem cozido. Aí eu vou colocar o leite de coco. Leite de coco. Nem é bom. Leite de coco. Mexe bastante, né, Caboclo? É, e deixa... deixa penetrar aí, vem. Explica aí, essa da panela aí. Aí aqui eu coloquei o alho com óleo, tô deixando fritar. Pra fritar pra o quê? Refogar o camarão. Refogar. Camarão. Depois que o camarão tiver refogado, joga essas verduras todinho, o tomate, a cebola e o pimentão, tudo aqui dentro. Refogo, jogo leite de coco com dendê e jogo aqui dentro. Já joguei metade do leite de coco aqui. Agora vou jogar o segredo. Mostra aqui pro povo. É o segredo. Que é o dendê. O segredo. Azeite de dendê. Baiano se amarra em azeite de dendê, mas é bom demais mesmo. Jogar aqui, ó. Tá bom, cuidado que você tá dor de barriga. Dá nada, fica aí gostoso. Isso aqui é o segredo. Miséria. Depois, ainda bem que a gente tá aqui perto mato. Olha a cor que fica. Vamos ver a consistência? Vai lá, Caboclo. Começou da... pô, fica bonito, hein? Cheira, gente, cheira. Ó. Pega lá o camarão, meu filho. Ó, só. Espero que mexeu mais um pouquinho. Tá bonita essa cor. Nem é bom. Nem é bom. Parece também o carajé da Bahia. Enquanto vai aqui a cabocla... chega, cheira, vamos gente. Vamos buscar cheira, o... cheira Bahia. O camarão, camarão, camarão saindo. Toma aí, cabocla. Vou jogar o nosso camarão aqui dentro. Ah, o camarão vai... ah, entendi. Vai fritar o camarão. Refogar, né, Bruxinha? Refogar. Uhum. Entendi. Aqui. Vou refogar o camarão. Enquanto isso aqui vai mexer. Miséria, já cheirou o camarão. Top demais. Dá uma chacoalhadinha na panela aqui. Deixa eu te ajudar. Aí. Aí. Eu tô um pouco atrapalhada de cozinhar na come. O coração não deixa eu cozinhar. Ele fica... eu tô de olho nela. E me deixa perturbada um pouco. Vou falar, já é perturbada, vou falar desse jeito. O fogo tá alto ainda do tá teu bom. Lado, tá sim senhora. Ah, coisa tá. Olha aí, ele me controla, gente. Mas se ficar alto, vai grudar no fundo, não aí gruda eu não. Tenho de tampar a panelinha. Pegar tampinha da panela, vamos atrás da tampinha da panela. Deixa comigo, Caboclo, vai ficar aí no fogão. De olho pra não pegar fogo nessa come, Caboclo. Pelo amor não de Deus, seguro, Caboclo. Você tá tendo um lixo, pessoal? Nosso a lixo. Tampa da panela saindo. Tampa da panela saindo, Caboclo. É pra refogar. Isso. Aqui. Pessoal, enquanto a Caboclo fica aí, não vai tapar. Vamos ver como é que tá aqui o nosso. Ih, rapaz, se foi o fogo. Mas rapaz. Olha aí, gente. Mas rapaz. E o franguinho? O franguinho tá saindo. Olha aí como é que tá. Lenha. Se é uma coisa que tem aqui no mato, é lenha. Lenha. Ah, essa lenha vai dar para levar ele. Aí, gente, ó. Essas casquinhas aqui, rapidinho ele vai pegar fogo. É de novo, ó. Dá uma mexidinha. Olha aí. Nem é bom. Olha aí. Aqui, ó. 3 minutinhos e o fogo já tá bombando de novo. Olha só, pessoal. Ok.
Deixa mais uns pedacinhos aqui. Lenha. Tá ficando bonito. Pessoal, e olha só. Tá um azul ali, mas o tempo tá... Esse vento, ó, o tempo tá virando. E eu não sei não, hein. O tempo tá virando pra chuva. Caboca! Nem é bom. Como é que tá aí? Deixa eu voltar. Deixa eu ir lá pela janela, gente. Ah, tem que mostrar pro povo, rapaz. Olha aí. Eu coloquei uma pitada de sal. Pitada de sal, fala aí, caboclo. Tem que botar aqui, sentar. Pitada de sal. Agora tem que colocar aqui, ó, pra refogar. Não, não sabe que esse camarão é salgado, não. Não, esse não é salgado, não. É camarão congelado. Sim. Vou colocar aqui, não pode comer muito sal. Camarão salgado, ele não vem molhado assim, não. Camarãozinho ali. Olha só, gente. Bom. Tá bonito essa cor, hein, caboca? E tá bonito, tá gostoso, é. Delicioso. Ai, que negócio aqui. Não tá me fazendo bem. Ó, e a caboca cozinha. Quem é que cozinha e canta ao mesmo tempo? Isso. É, só na madrugada na estrada você vê isso? Lavei a roupa de camão. De novo. Vai gostar aquela, ó. A garça da moradeira namora um malandro bu. Eles passam a tarde inteira causando o maior rebu. Na toca do ver o peso no meio do pitiu. No meio do pitiu. Quem sabe o que é pitiu? Comenta aí, gente, dos comentários. No meio do pitiu. Eu fui cantar carimbó lá no ver o peso. O urubu só é prevoando, eu logo vi prever. Parece que vai chover, parece que vai chover. Depois que a chuva passar, vou cantar carimbó pra você. Sussa rocha, rabo de arraia. Show! E ali a fumaça começou aqui na churrasqueira. De um lado já saiu o churrasco da Madonna na estrada. E do outro lado a cabocla tá ali desenrolando o vatapá, que tá, agora tá com vontade de comer de tudo, não sei o que tá acontecendo. Parece que a família vai aumentar no Madonna na estrada, é? É, foi o câmbio da Madonna. Ah, não! Né, é um dos alvéns da família. Um segredo. É, vai ser revelado. Um segredo. A família Madonna na estrada vai aumentar. Vai aumentar. E o nome dele vai ser o... Vocês escolhem. É mesmo, é o povo que vai dar o nome. É. Misericórdia. É, caboclo tá com desejo. A enquete. Nome da família que vai aumentar. Comenta aí. Um foi o câmbio. Por isso que ela não tava comendo esses dias. Pensa numa caboclo que come. Eu fui cantar carimbó lá no ver o peso. Urubu sobrevoando, eu logo vi prever. Cadê o suquinho de maracujá? Olha o suquinho de burucujá. E aquela caboca, você vem comigo, como é que é? Por bem ou por mal, eu quebro essas quengas e quebro no pau. Eu viro bicho, mas levo você. Sou eu que trabalho e pago sua bebida, sua roupa, seu carro e sua comida. Por isso eu quero e tenho direito de ter você, homem safado, só pra mim. Sucesso! Ai, por isso eu quero e tenho direito de ter você, homem gostoso, só pra mim. Uhul! A rocha acabou. Ai, ainda tem um segredinho aqui do vatapá, tá pimenta, bom, né, amor? E o franguinho tá saindo. E olha só, pessoal. Tá ventando muito. O vento mudou a temperatura pra lá, ó. Já tem nuvens de chuva chegando. Então a gente tem que arrochar nesse frango pra gente não pegar. Vamos ver pro outro lado aqui. Olha só. Olha aí. E vamos ver o que a caboca tá arrumando. Caboca! Cadê tu, mulher? Oh. Mulher. Tá aqui, olha como tá, amor. Ó, eita, que tá bonito, hein? O dendê, o leite de coco, a metade que sobrou. E já paguei aqui, ó. Refoguei. Olha, pessoal, é porque vocês estão sentindo esse cheiro desse camarão aqui refogado. Abaixa o fogo pimentão aqui, ó. Vai, baixinho, fala pro povo. Olha aí.
jogando aqui dentro, gente. Gente. E vai mexendo. Não, tem que mexer e tem que incorporar a Simone Mendes. Tudo que a gente conquistou. Bonito, eu gosto de brincar, gente. É, acabou com a rabo de arraia do Arrocha? Gente, é sério, o coração aprendeu a comer vatapá com a cabocla, Cris. Ele nem sabia o que era vatapá. Vatapá é um negócio bom demais, pessoal. O vatapá e o tambaqui assado. Ele não sabia o que era tambaqui nem assado. Olha aí. Amo. Meu prato preferido é vatapá e um tambaqui assado. Olha só. Esse é o vatapá. E, ó, coloquei só 200 gramas. Colocar só um pouquinho de sal. Ah, e pimenta a gosto, ó. A pimenta malagueta. Gente, a gente gosta de comida quente. A gosto. Quente. Tá a bom gosto. Que tá quente isso aí. É malagueta. Rapaz, acabou com a crise do nosso, com a pimenta malagueta mastigando assim. Pessoal. Quem é do norte, nordeste, sabe o que é isso. Sabe que coisa boa. Deve dar fome em vocês que fica bom mesmo. Então já sabem a receita. Aí. Só que o segredo do vatapá, diz aí, caboclo, qual o segredo? É o dendê. É o dendê e o camarão. E cantando Simone Mendes, né? É isso? É. O segredo é a cabocla Cris fazendo. Eu e tu. Aí, Simone Mendes, leva essa cabocla pra fazer um vatapá pra tu. Eu sei que tu gosta de vatapá, tu é do norte. É do nordeste. As coleguinhas é do nordeste, lá do sertão. Do norte sou eu. É, mas coleguinha. Norte e nordeste sou quase igual. Convida aí a cabocla. A mesma coisa. Ah, lança aí a cabocla no como é que fala, baixinha? No DVD dela. Lá no... Numa rocha. Uma rocha, lá na rocha. Ei, cabocla, bota muito salão que tu é pertença, mulher. Só um pouquinho. Cabocla, toma como remédio pra pressão. Mas tá bom. Olha só, gente. Olha aí, ó, o ponto, ó. Oh. Esse é o ponto? Olha aí, ó. É, nem duro nem mole, né, cabocla? Não. É o quê? No ponto. É no ponto. No ponto. Eu quero é comer esse vatapá. Ó, nós vamos comer com arroz que nós não queremos engordar, né, boca? Isso aqui já é muito só pra nós dois. Vatapá com franguinho assado. Nossa. Pense num prato todo. Aí faz o arrozinho branquinho, põe uma porção de vatapá, uma porção de arroz e carne assada, franguinho assado, ó. Topzera. Não se esqueça, dá o like, compartilha, comenta e visualiza, comenta, gente. Comenta aí, vocês gostaram do vatapá? Comenta aí. O que vocês acharam do vatapá da cabocla Cris? Foi ela que fez, não foi o coração, não. Tudo bem, eu não gosto de cozinhar. Mas o vatapá, tá vatapá, bolo e pudim, eu sei fazer. Show. Só tem os ingredientes. Vamos pro franguinho. E a chuva tá chegando. A chuva tá vindo ali, gente. Último ingrediente. Último ingrediente pra dar um enfeite. É a cebolinha. Oh, cebola verde com mais salsinha. Olha aí. Agora ficou mais bonita aí, né? Tá verde e amarelo. É Brasil? É Madonna na Estrada. É nosso país que é muito lindo. É nosso povo. É o povo que sabe cantar. Nossa, e fazer gente, vatapá? Se tivesse cheiro, desligar aqui. Tá bom, desligar. Olha como é que ficou. Agora vamos degustar. A gente mora no paraíso. Agora vamos degustar. Nosso país é o paraíso. Vamos degustar. Tem que terminar o franguinho ainda. Deixa eu ver o franguinho. É? Isso. Uhul, pessoal! Acabei de fazer o vatapá delicioso aqui, ó. Não vai ter arroz, porque acabou que a Cris não quer nem o coração. E o coração vai pegar o nosso franguito. Franguinho na panela. Franguinho na panela. Aquela música. Quem conhece a música do franguinho da panela? Já tá assada, amor? Tem franguinho na panela. Franguinho. Nossa, eu comi até a cabeça do frango. Olha aí, gente. Quem é que aprecia essa iguaria? Ah, franguinho na panela. A metade dele tá crua. Essa metade não tá 100%, mas tá quase. Porque já, o vatapá já tá pronto, né? Tipo aqui assim, ó. Olha isso, ó. Não tô nem cortando, pessoal, ó. Olha. Eita, bagaceira. Tu vê o salmoura de sal grosso, amor? Não, eu não... Sal? Repare que eu não tô cortando com a faca. Eu tô só tirando uns pedaços, ó.
Nossa senhora. Ó. Ai, eu vou desligar a câmera que eu quero comer. Não, amor, tá um pouco cru. Que esse aí é meu, o outro é teu. Tá. Olha aí, experimenta com a boca. Não, ó, tá quente. Deixa eu buscar cachorro. Mas vai parar, tá? Bom. Pra mim ainda falta um pouco, assar mais um pouquinho. Olha só, ó, olha isso, ó. Assar mais um pouquinho. Um pedacinho. Ai, vou comer meu vatapá. Deixa eu filmar agora pra tu botar o vatapá. Vamos degustar, pessoal. Nossa, gente, acho que eu fiz muito pra nós dois. Madonna na estrada. Aquele copo. Não é luxo. Mas a gente ostenta de vez em quando. Ó, eu não gosto nem grosso nem fino. Meio termo. Médio. Sente, olha. Pô, a boca desenrola, ó. Eu não vou comer arroz, eu posso comer à vontade, que é carboidrato, vatapá. Olha o pé. Eita, esse prato é o meu ou o teu? É o meu. Miséria. Ó, tá chuviscando. Bem na hora, hein? Ó, amor, pra vocês. Topzera. Top, ó. E o franguinho? Come o franguinho? Nossa senhora. Esse franguinho aqui, ó. Filma aqui, amor. Esse franguinho, franguinho. Ai. Ai, vai. Come. Macaco gordo. Parece um macaco gordo, é. Delícia. Delícia. Vou levar até aqui os lados. Não deixa escapar nada. Delícia. Eu amo meu vatapá. Isso é mesmo que eu faço. Top. Acabou que desenrola aí. Gente, chegou a chuva, ó. Dá licença. Já caiu os primeiros pingos. Vou fechar ali. Vamos não, fechar. Não, eu sei que falta coração, mas temos que fechar aqui, já vem chuva, mulher. Deixa eu fechar aqui, pessoal. Um pouquinho. Ó, começou a cair os primeiros pingos, ó. Falei pra você que ia chover. E ela chegou na nossa residência. Tá ali, tá uma churrasqueira. Poxa, pessoal, aí tava um dia tão lindo, ó. Como é que já tá, ó. Tá bem recheado de camarão. Come aí, caboclo. Mostra pro povo, se tá gostoso. Olha só o camarão. Ó o camarãozão. Acabou, vamos botar pra dentro. Vai pra dentro tu, por favor. Vai lá que eu vou botar pra dentro as coisas que vai chover agora. Não é nem daqui a pouco. Deixa que eu coloco, caboclo. Gente, vamos acionar aqui, ó. Botar pra dentro as coisas aqui porque a chuva chegou. Gente, o cheiro do vatapá atraiu até um meliante. Olha o meliantezinho aqui. Olha aí. Olha o meliante. Olha o meliante, o meliante. O meliante, vem cá. Meliante, não, vai pra lá. Ah, não, amor. Rapaz, olha o meliante. Aí ele. Olha o meliante. Vai, meliante. Pessoal, olha só. A coisa tá ficando feia, olha isso. Olha quem tá chegando. Gente de Deus. E a gente tá aqui em cima do corpo da montanha em Minas Gerais, ó. Ô, papai do céu, ajuda aí. Meu Deus, cara. Olha aí. Tá fazendo uma zoada, pessoal, o vento. Olha o chão como é que tá. Eita, começou a cair galho, ó. Ainda bem que a gente tá numa área aqui que não tem nenhuma árvore grande perto pra cair em cima da Madonna. Olha, pessoal. Gente de Deus, ó. Tá batendo um pé de vento, ó. Mas, vamos seguir. Eita, que pegou fogo meu churrasco lá, ó. Segura aí, caboca. E a caboca não para. Pense numa caboca que não para de comer. Mostra aí pro povo, caboca. Olha só, a caboca aqui comeu quase toda a panela. Ela ama vatapá. Ama. Que é do coração, ele não vem, eu tô comendo. Dois pratão. Amo vatapá, amo. Quem quiser que eu faça vatapá, só comprar os ingredientes que eu faço. E olha só a chuva aqui. Cadê você, meu coração? Eu vou comer teu prato todinho. Rapaz, olha que tá chegando, caindo folha aqui pra dentro direto. Amor, já comi dois pratão. Olha aí a panela. Pessoal, comi a metade. Vatapá rende, ó. E esse da caboclo aqui é topzera, ó. É especial, né, amor? Pensa.
Ó, nordestino, quem quiser que eu faça, só comprar os ingredientes que eu faço, né, amor? Vai. Delícia. Tamo junto, vamos que vamos. Vamos. Para, amor, que eu vou querer comer mais. Para de me fazer inveja. Tô cheia. Olha a panela como tá. E topzera, tamo junto. Eu não sei se eu como ou se eu corro pra poder guardar as coisas que a chuva tá chegando. O que eu faço? Como? Eu como. Uhul! Pessoal, olha só como é que o tempo aconteceu com o tempo. Tá vindo de lá um temporal, olha como é que tá as árvores. Bateu um vento aqui. A gente nem vai mostrar pra vocês lá mais ou menos lá a visão da cidade, que tá muito esquisito. Olha aí. Olha isso. Eu tô com medo daquela árvore lá, ó. Se ela quebrar, ela cai em cima da minha placa solar. Por isso que a gente vai sair fora daqui. Que o vento, se ela quebrar, ela deita aqui, cai bem em frente da Madonna. Vamos sair debaixo das árvores. Temos que sair daqui, ó. Gente, o tempo virou assim em questão de 2 horas, ó. Olha. Olha como é que tá o chão. Olha. Eu tô filmando aqui, mas eu tô filmando com medo. Vamos sair daqui. Vamos arrumar ali, tá, e deixar em condições. Minha frutinha. Que frutinha é essa? É um tomate? Gente, comente aí, ó. Conhece essa fruta? Conhece a fruta? Olha aí. Deixa nos comentários aí o que você acha que fruta é essa. Doce, doce, doce como mel. Olha aí. Delícia. Eu preocupado com o vendaval, com a chuva, acabou que preocupado em comer sobremesa, ó. Claro. Minha fruta. Liga a luz aí, cabocla, por favor. Olha só. Ela parece o abil, gente. Olha. A fruta da Amazônia. E dá uma olhada aqui que a cabocla deixou a panela de vatapá. Deixou a panela vazia. Eu amo vatapá. É. Tá bem recheado de camarão. Quem gosta de vatapá, deixa aí nos comentários. A gente vai botar a receita no link. Show. Top. Uhul, pessoal. Gente, vamos debandar daqui. É, porque tá muito sinistro. Deu ruim, tá? Agora escureceu de vez. A gente tá debaixo de umas árvores aqui, ó. Principalmente essa aqui, ó. E se ela quebrar, ela cai no para-brisa aqui em cima da Madonna. Pessoal, resolvido com sucesso aqui. Tudo desmontado. A chuva não chegou, mas já tá rodando. Eu tenho a impressão que vai cair uma tempestade muito grande daqui a pouco. Então a gente vai sair daqui, que a gente tá num lugar muito alto. A volta agora tem uma serra para descer, de estrada de terra, que se chover vai ficar perigoso. Então é hora de pegar esse, já tá quebrando uns galhos, ó. Galho grande. É hora de debandar. A cabocla tá com um pouco de medo. E almoço concluído com sucesso. Todo mundo de bucho cheio. Vamos ver aqui. Olha aí, pessoal. Certinho. A moradora aqui, ó. Sai daí, que ela vai lá pra dentro da Kombi e acaba picando a gente. Fala, cabocla. Com o povo, toma aí. Uhul! Fala aí, cabocla. Vamos lá, porque tá sinistro aqui, tá frio, tá ventando, vai vir uma chuva enorme e falta muito chão para voltar. Vamos achar um posto, uma beira. Gente, agora, quando o tempo fecha assim, pro combeiro a gente tem que achar um posto, um lugar quietinho, fechar a combinha e fazer. Só tem uma coisa a fazer: dormir. É, depois do vatapá desse a gente dorme a noite toda. Eita, bagaceira! Uhul! Acelera, coração, acelera, Madonna, vamos sair desse lugar. Tava bonito com o solzão, mas né, deu amor? Deu tempo pra gente fazer o nosso... Fizemos um arroz, um franguinho, topzera, vem um carro ali. E caraca, tchau, natureza. Deve ser o pessoal das antenas aí, provavelmente já deu pau as antenas, ó. Será? Aí, o pessoal da manutenção, com certeza. Olha lá. Ai,
Quero sair daqui, porque nós saímos daquela árvore ali, ó. É. Às vezes caísse ali, ó. Ia cair em cima da Madonna. O medo é esse, entendeu? Não, cair em cima da Madonna, tudo bem. Cair em cima da placa. Aí, já era a plaquita. É, tá chegando o pessoal da manutenção. Já caiu o sinal por aí. Os técnicos estão chegando. Tchau, Cristo Redentor. Gente, partiu. Nós ia dormir aqui, mas eu não quis mais. Não, não dá pra ficar aqui. Tô cansado, cara. É. Pessoal, estamos na estrada. E olha só o que aconteceu. Descendo a serra. Olha a ventania que deu, ó. Vamos perder nós vir já, né, amor? Tem que parar pra tirar o galho de lá. Aí foi uma galhada. Sinistro, sinistros. Por isso é perigoso. Muito vento. Onde tem árvore. Caiu da onde, senhor? Meu Deus, dá medo. Uhul! Aí, meu rabo! Meu rabo cor-de-rosa! É nós! Meu rabo cor-de-rosa! Tô na estrada, é adrenalina! É alegria, é aventura, é churrasco, é suco de maracujá. Se cai um galho desse em cima da Madonna, quebra a nossa placa solar, Deus o livre. Misericórdia. Vejo isso. Vão ter que capinar uns 20 lotes pra poder comprar outra. Ai! Vai devagar assim, homem. Graças a Deus parou um pouco de ventar, né? Ah. E a gente fez o seguinte. Nós compramos uma roçadeira, limpamos 50 lotes mais ou menos, né, bebê? Lá em Boa Vista. Aí compramos uma placa solar e vendemos a roçadeira depois. Chega de roçar quintal. Amor, o que você achou do meu vatapá? Vatapá? Top, ó. Como diz o Macuxi, top, ó. Top. Caboclo de Roraima, né? Vatapá gostoso. Acabou que a Cris ama vatapá. Ama. Igual o suco de maracujá. Vatapá muito top, ó. Nós estamos sem o cinto porque nós estamos descendo, né, amor? Estamos descendo a 5 por hora. E aqui não é movimentado, lá embaixo nós estamos com o cinto. E com medão de cair uma árvore dessa aí bem em cima da Madonna. Tá vendo? Sai correndo. Não, tá ventando ainda. Claro, nós sai correndo. A heart speed. To the city street, we began to feel the fire. Ah, é, amor, pode me falar isso. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pulls us from the sky just to hearts running wild. Never sleep, never stop. Never shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.